Fala gente, tudo bem com vocês? Espero que sim. Vamos começar com imagens detalhadas da Arena do Grêmio deste momento, para depois a gente partir para as explicações, as informações e também comparar com o estádio Beira Rio, que está num estágio mais avançado, onde a água já baixou, dá para ver o lodo na grama, e o que está sendo aplicado lá deve ser também aplicado na Arena do Grêmio. E aí nós temos alguns prazos que já podemos adiantar aqui. Antes de mais nada. Como faz falta as obras de contrapartida da construtora OS que levantou o estádio, as obras da prefeitura, uma região que segue alagada e vai demorar para a água baixar ali. Este é um grande problema e que vamos sentir ainda mais. Vamos lá. Essa imagem aérea, mas vamos baixar aqui a câmera. Vamos lá. Essa é a primeira fileira de cadeiras da Arena do Grêmio. Você que já sentou ali um dia ou já esteve ali um dia, se sentasse ali, o que, que teria? Um rio na frente. Então hoje a água ali, a lâmina de água está batendo na casa de um metro, um metro. Então na primeira fileira já tem água das cadeiras da arena do Grêmio, certo? Banco de reservas e o túnel. Banco de reservas onde sentam os jogadores não dá nem para ver. O túnel que dá acesso ao vestiário. A água está lá dentro, cara. Entrou. Tomou conta. Zona mista, vestiário, o túnel também. O túnel ali tem que entrar de barco. Fora da arena, a subestação de energia que abastece a casa do Grêmio Alagada. Imagina o prejuízo que tem ali, por mais que esteja desligada. Né? Estacionamento. Dá para ver aqui essa lâmina de água, ela, ela entrou no estacionamento do Grêmio. Porque o que cerca ali o estacionamento não é uma cerca fechada, e mesmo que fosse fechada, a água entraria. Ela é aberta. Então a água se espalhou. A água se espalhou pela arena do Grêmio. Estamos falando de um metro de altura. Outro problema, tá? O sax. Loja do Grêmio, isso é o que foi registrado, foi flagrado. Fora o que a gente não sabe, que foi quebrado, levado. Né? Lembrando que muitas pessoas entraram na Arena do Grêmio para buscar socorro e fizeram certo, porque a Arena do Grêmio é o ponto mais alto dessa região. Agora muita gente foi para avacalhar. Né? E a gente sabe que além da loja do Grêmio, da Grêmio Mania, tem várias lojas, é, tem uma praça de alimentação no entorno da Arena né? Cachorro do Rosário, pizzaria, enfim. Será que não levaram coisas? Então, tem uma série de levantamentos para o Grêmio fazer e entender o que aconteceu de prejuízos. Estamos falando aqui só é, da imagem da Grêmio Mania, fora o que pode ter sido levado. É claro que, neste momento, o Grêmio tem seguranças lá, tem um monitoramento. Mas ele está sendo prejudicado. Vamos falar dos prazos, de algumas informações e a comparação com o estádio de Beira Rio e a gente também vai ver uma coisa muito importante aqui. Antes, quero saudar aqui a parceria solidária da Betano, a Casa de Apostas que está com careca. Aqui na descrição do vídeo tem meu link. Clica no link que você vai ter vários benefícios, inclusive desconto, freebet. Muito legal, tá? R$ reais de FreeBet com o Careca de Saber. Aproveita, tá bom? Casa de Apostas, a Betano, que inclusive fez uma ação. Muito, muito uh, legal e social. Lembra aquele jogo Atlético Mineiro e Grêmio, que não teve? Foi adiado, mas a ajuda não foi adiada, tá? A Betano comprou os 46 mil ingressos e reverteu em doações aqui para o Rio Grande do Sul, numa parceria com o Atlético Mineiro e a CUFA a Central Única das favelas, que está fazendo o trabalho de doações aqui. Parabéns a Betano, que entendeu a condição do nosso estado e comprou esses ingressos de um jogo que não aconteceu, mas a ajuda aconteceu e reverteu em dinheiro. Legal? E reverteu em doações. Vamos embora. É... Se a gente comparar com o estádio Beira Rio, tá? Tá aí o estádio Beira Rio. O que que acontece, tá, gente? A água já baixou no estádio Beira Rio. Pode aumentar de novo? Pode, porque o nível do Goíba tá subindo. E eu quero falar da arena aqui, a situação da nossa arena. E é uma crítica pesada, fica aí. É, a água abaixou. O que, que se tem de informação já do Beira Rio? Primeiro, vai ser limpado esse lodo, vai ser tirado o lodo, o barro, e aí começa o replantio da grama. Estamos falando de cerca de um mês para plantar essa grama novamente, que é uma grama de inverno. Quanto mais frio, mais chuva, mais demora. Mas demora. Então, também estamos num momento delicado do estado, que não é um momento de tempo firme. É chuva, é vento, é frio. Então, essa grama demora para crescer. Estamos falando para a grama crescer, ficar bonitinha, um mês. Um mês. O Beira-Rio já começou. Pode subir água de novo lá? Pode. Mas já começou. E por que, que começou? Sendo que o Beira-Rio fica na beira do rio ou do lago Guaíba, e na arena não. Bom, aí nós temos um grande problema. Temos um grande problema. Mas antes, Golden Brasil. Também a parceria solidária Golden Brasil, que está fazendo lives solidárias para arrecadar fundos para o Rio Grande do Sul. Você que já investiu em minérios, pedras preciosas, ligue no 0800 para tirar todas as tuas dúvidas. A Golden segue funcionando de uma maneira muito equilibrada. Você que quer investir ainda, também pode investir na Golden Brasil. Pedras preciosas e minérios. É um mercado inovador e tradicional. Isso serve para tu diversificar os teus rendimentos. Por que, que eu falei tanto da Betano quanto da Golden Brasil agora? Porque são empresas parceiras, a parceria solidária do Careca. Ambas as empresas estão fazendo trabalho solidário aqui no Rio Grande do Sul. E é por isso que estão com a gente. Bom, agora quero falar aqui pertinho aqui pertinho com a construtora OS, com a Prefeitura de Porto Alegre. Cadê a Casa de Bombas? para bairro Maitá e para a Arena do Grêmio. Cadê as vias que seriam ampliadas? Cadê o saneamento básico que não aconteceu? O esgoto, estou falando de esgoto embaixo das vias. Isso aqui eu tive, ó, há um tempo atrás tirei uma foto lá com exatamente é isso aqui, ó, é isso aqui, ó, o encanamento, o encanamento que está lá em cima, que tinha que estar tá embaixo da terra. É isso que está acontecendo. Obras que não aconteceram e que poderiam salvar casas, casas. A Arena do Grêmio tem dinheiro, vai se recuperar, e as casas do bairro Maitá, farrapos, navegantes das pessoas que são humildes lá. Então o problema é muito maior. Eu sei que a Arena do Grêmio está cercada pelo Jacuí, pelo rio Gravataí, que são próximos ali da, da zona norte de Porto Alegre. Mas isso é lamentável e agora a gente está vendo na prática a falta que está fazendo essas obras. Estou falando em saneamento básico, esgoto, exatamente esgoto, tanto da construtora quanto da prefeitura porque estamos falando de um bairro Farrapos, o Maitá navegantes que antes mesmo da arena já sofriam com tudo isso. Então hoje a gente vê o quanto faz falta essas obras. porque de cima é tudo bonitinho, mas embaixo é que o bicho pega. É embaixo que a cidade acontece também. E essas obras de saneamento básico não saíram do papel. Vamos lembrar aqui: qualquer chuva que dá ali em Porto Alegre, no bairro Maitá, farrapos navegantes, vilareia, já transborda as vias de acesso da Arena. Imagina essa enchente, essa inundação que aconteceu. Então o Grêmio vai pagar um preço caro. O gremista vai pagar um preço caro, porque o poder público não fez o seu papel e nem a construtora. OS. Lembrando que todo esse simbólico segue ainda, o Ministério Público segue acompanhando as obras de contrapartida. Muitas saíram do papel e as principais não saíram. Duplicação de vias, saneamento básico. E agora a gente vai pagar o preço disso aí. Vamos ficar em cima, porque essas obras elas precisam sair. Uma justificativa para isso é só olhar a arena do Grêmio. É só olhar a arena do Grêmio. Né? Não, eu acho que não precisa mais do que isso. Enfim, gente. Então, assim, para dar uma, até uma previsão, tá? Vendo o que está acontecendo já no Beira Rio, que vai demorar um mês para replantar a grama, nós estamos atrasados. Nós estamos atrasados. Muito atrasados. Então a Arena do Grêmio pode voltar aí em dois meses até três meses. Foi o que eu ouvi de alguns bastidores e algumas fontes. Dois meses, tá? No mínimo dois. No mínimo dois, na condição que estamos agora. Pode ser até três. Tá bom? Obrigado. Se possível, dá like, se inscreva no canal. Estamos juntos aqui. Final da tarde também tem vídeo. Valeu!